Boa tarde, primeiro ano, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para a gente ter uma aula de matemática. Nessa aula, nós vamos aprender sobre os números ordinais. A tia escreveu aqui, ó, números ordinais. Os números ordinais, eles nos dão uma ideia de ordem, de lugar, de posição. Por exemplo, quando a tia Camila fala assim, vamos fazer uma fila, o primeiro lugar é do ajudante do dia. Esse primeiro a gente consegue representar com um número e esse é o número ordinal. Aqui, primeiro, a gente coloca o número 1 e usa esse símbolo aqui, que é a bolinha com o tracinho embaixo. Quando a gente fala o segundo lugar, segundo é o número 2 com o símbolo do número ordinal, a bolinha com o tracinho. Terceiro é o 3 com o símbolo do ordinal. Quarto é o 4 com o símbolo do número ordinal. Quinto é o 5 e o símbolo do número ordinal. Sexto, número 6 com o símbolo de ordinal. Sétimo é o 7 com o símbolo do número ordinal. Oitavo, número 8 com o símbolo do número ordinal. Nono é o número 9 com o símbolo de número ordinal. Décimo é o número 10 com o símbolo do número ordinal. A gente não pode esquecer de colocar o símbolo do número ordinal, porque senão ele fica um número natural, os números que a gente aprendeu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para a gente saber que esses números aqui são os números que vão indicar a ordem, a posição, a gente precisa lembrar de colocar esse símbolo aqui. A bolinha com o tracinho embaixo, tá? Como se fosse uma bolinha sublinhada, ok? A tia Camila colocou aqui, ó, a centopeia dos números ordinais, que elas aqui estão mostrando pra gente a ordem que cada partezinha do corpo da centopeia se encontra. Primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo, nono e décimo. Vou mostrar para vocês agora como a gente consegue organizar-se dessa forma de números ordinais numa corrida de carros. Vamos ver. Aqui, turma, a gente tem uma corrida de carros. E nós precisamos colocar os números ordinais de acordo com a ordem de chegada de cada carrinho na corrida. Qual desses carrinhos aqui chegou em primeiro lugar? Esse aqui, o vermelho. Aí a gente vai lá e coloca, ó. Primeiro. Qual desses aqui chegou em segundo lugar? Esse, esse ou esse? Esse aqui, muito bem. Aí nós vamos colocar o segundo. Eu posso colocar só assim, ó, 2? Não posso. Eu preciso colocar o símbolo do número ordinal para fazer o segundo. Qual desses aqui chegou em terceiro lugar? Esse ou esse? Esse aqui, muito bem. Vamos colocar o terceiro. Para fazer o ordinal, precisamos colocar o símbolo, o tracinho com a bolinha. E o que chegou por último, no caso dessa corrida, ele chegou em quarto lugar. Aí a gente vai colocar o 4 e o símbolo do número ordinal. Não podemos esquecer, tá, turma? Sempre que a gente falar em números ordinais, precisa ter esse símbolo ao lado do número para indicar que ele é ordinal. Então, primeiro, segundo, terceiro e quarto. Quem ganhou a corrida foi o primeiro lugar, o vermelhinho. Parabéns!